The Transnational Law Institute is immensely honored to receive today Dr. Eloy Terena, who is the legal coordinator of the APIPI, the Association of Indigenous Peoples of Brazil, and a leading lawyer in protecting the rights of indigenous peoples across Brazil, particularly in the Amazon forest. We will have an interview with Dr. Eloy Terena about his leading work in legal courts, both in Brazil and internationally, to protect the indigenous peoples and the environment in Brazil. Dr. Eloy Terena, muito obrigado por ter vindo aqui ao King's College, ao Transnational Law Institute, durante essa viagem internacional que o senhor está fazendo para representar os povos indígenas. É uma honra para nós tê-lo aqui. São mais de 1 milhão de indígenas no Brasil, né? Com 305 povos diferentes, 274 línguas, 114 povos isolados, e provavelmente são mais, porque ainda há povos que não foram identificados. É uma responsabilidade imensa, eu imagino, representar, né, todos esses povos, mas também algo que o senhor tem feito com muita competência, né? São vários casos jurídicos nas cortes brasileiras e internacionais. Então, eu gostaria de conversar primeiro sobre esse ponto da proteção dos povos indígenas do Brasil pelo direito nacional e internacional, né? E começar com um ponto que eu acho que é importante para o público entender. A representação dos povos indígenas não é algo muito tranquilo, né, no sistema jurídico brasileiro. Por muito tempo, houve obstáculos a essa representação. Eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre isso, então, para começar. Claro, bom. Em primeiro lugar, eu que agradeço, né, a oportunidade de estar aqui, professor Otávio. Para nós, enquanto povos indígenas do Brasil, especialmente advogados, né, indígenas que hoje estamos atuando na defesa de nossas comunidades, de nossos povos, é fundamental estar ocupando esses espaços, né, as faculdades de direito, para justamente trazer também essa leitura, né, jurídica a partir da interpretação intercultural, né, que nós temos olhado para as normas, temos olhado para as instituições judiciais do país e internacionais também. E eu costumo dizer que nós, advogados indígenas, nós somos intérpretes interculturais, né, porque a gente fica justamente nessa posição entre a comunidade indígena e os tribunais. Então, a gente tem que traduzir, interpretar aquilo que as nossas comunidades querem, levar isso, né, por meio das petições, por meio das audiências. E, ao mesmo tempo, a gente precisa pegar também essa carga de informação e devolver para a nossa comunidade. Então, a gente tem trabalhado muito lá no Brasil com essa rede da advocacia indígena, que é apoiado pela APIB, né, Articulação dos Povos Indígenas do Brasil. E um dos desafios que nós temos hoje no Brasil é justamente garantir a representação judicial dos povos indígenas. Isso foi sempre uma missão para mim, né? Para mim, estou completando agora 10 anos como advogado indígena. Desde o momento quando eu comecei a trabalhar com povos e comunidades, eu tinha essa preocupação, porque nem sempre o interesse da comunidade indígena é o interesse do Estado, da FUNAI. Então, no Brasil, nós temos uma espécie ainda de representação jurídica em que a FUNAI, a Fundação Nacional do Índio e as procuradorias faziam a defesa dessas comunidades. Só que, em determinadas situações, a gente via que tinha um conflito de interesse. Então, nem sempre a procuradoria defendia o interesse das comunidades, acabava defendendo o interesse da FUNAI ou do governo, né, porque são advogados públicos. Então, é justamente a partir dessa constatação que a gente fala, ó, não, as comunidades indígenas precisam ir ao judiciário em nome próprio, defendendo o direito próprio, né, por advogado próprio. Então, é a partir dessa dimensão. Então, há alguns anos eu fiz uma experiência lá no Mato Grosso do Sul. À época, estava tendo lá os fazendeiros estavam organizando um chamado leilão da resistência, onde eles iam leiloar bois e grãos para arrecadar dinheiro para constituir uma milícia privada, né? E nós falamos, oh, não, isso aí é inconstitucional, não pode, né? Então, a primeira experiência que a gente faz é no tribunal local, na Justiça Federal, que a gente vai em nome da organização indígena do Conselho Terena, né, e da Atiguaçu, para
pedir um provimento judicial, né? Então, naquele momento que a Justiça Federal reconhece pela primeira vez a possibilidade de ter ali no polo ativo da demanda, né, uma organização indígena que não é constituída nos moldes do direito civil, né? Ela é uma organização tradicional, por exemplo, no Brasil. E mais recentemente nós tivemos a ADPF 709, que é uma ação constitucional que é impetrada diretamente no, na Suprema Corte Brasileira, e nós fomos em nome da APIB, justamente no contexto da pandemia. E nesse caso nós temos duas coisas importantes. A primeira delas é o tribunal acatar uma petição de uma organização indígena, que não é constituída nos moldes do direito civil. Então, se você pegar a APIB, ela não tem um estatuto registrado em cartório, né? Ela não tem CNPJ. Então, ela é uma organização tradicional. E a outra, o outro grande entendimento foi o reconhecimento da legitimidade da APIB para atuar na jurisdição constitucional, né? Que isso é inovador no direito constitucional brasileiro, tendo em vista que o rol, né, previsto na Constituição é um rol que prevê o partido político, né, com representação no Congresso Nacional, o Procurador-Geral da República, o Presidente da República, né, a mesa do Congresso Nacional e entidade de classe, né, de representação a nível nacional. Então, a APIB não se encaixava, né, em nenhum desses formatos, mas mesmo assim o tribunal rompe com a sua tradição jurisprudencial e reconhece, né, dando inclusive uma interpretação de entidade de classe, né, porque isso era visto muito com viés econômico. E a APIB é uma entidade de representação cultural, né, dos povos indígenas. Então, é nesse sentido que o tribunal acaba acatando a petição da APIB, reconhecendo a legitimidade dela atuar na jurisdição constitucional, que é este espaço, né? E de lá para cá, a APIB levou outras demandas tão importantes. Então, para mim, é muito importante relatar esses casos, né? Porque faz parte justamente desse trabalho da advocacia indígena, né? De também romper com determinadas cercas, né, que estão ali entre o judiciário e os povos indígenas. Então, eu costumo relatar esses dois casos como fundamentais para acesso à justiça, né, e atendimento às singularidades processuais dos povos indígenas. Então, o que é o marco temporal e a questão da demarcação das terras indígenas e por que a Constituição de 88 é tão importante? Certo. O marco temporal, ele é, na verdade, uma interpretação jurídica, né, da Constituição. Alguns chamam ele de teoria do fato indígena, né? Porque a Constituição veio e reconheceu o direito originário dos povos indígenas. E para aqueles que defendem o marco temporal, eles dizem o seguinte, ó, não, tem que ter uma data de aferição desse direito, né? Então, o marco temporal é você estipular uma data, né, para você poder aferir o direito dos povos indígenas. Então, aqueles que defendem o marco temporal falam, ó, de fato, a Constituição reconheceu o direito dos povos indígenas, mas utilizou o verbo ocupar no presente, né? Então, é uma interpretação gramatical da Constituição. E eles falam, então, a Constituição reconheceu apenas os direitos às terras que eles estivessem ocupando naquela data, 5 de outubro de 1988. Né? Então, aqueles que defendem o marco temporal utilizam este argumento, é uma interpretação gramatical da Constituição Federal. E para nós parece que não foi esse o desejo, né, do constituinte. Inclusive nós temos constituintes vivos, né, e eles, quando escutam o marco temporal, eles ficam abismados, né? Quando a gente chega na aldeia falando do marco temporal e a gente encontra caciques que participaram da constituinte e estão vivos, eles falam, mas a gente não tinha resolvido isso? Está claro na Constituição o direito originário, né? Então, para você entender a dimensão do problema. Por outro lado, nós defendemos a teoria do indigenato, né, que é essa teoria de que o direito dos povos indígenas ele é originário. É isso que está na Constituição. É importante que se diga também que a Constituição, quando reconheceu o direito dos povos indígenas, ele trouxe um novo conceito normativo de posse. É por isso que a Constituição fala em terras tradicionalmente ocupadas, e é ela mesmo que dá esse conceito, né? Então, quando a gente pega o texto constitucional no artigo 231, parágrafo 1º, a gente vê que a tradicionalidade dos povos indígenas não tem nada a ver com tempo, com aspectos temporais.
está relacionada à forma como cada povo se relaciona com seu território. Para nós isso está muito claro. Então, a Constituição em nenhum momento trabalhou com data certa e tampouco com elementos temporais. E a Constituição, ela é esse marco importante, né, na ruptura mesmo da forma como o Estado brasileiro se relacionava com os povos originários. Então, antes de 88, o princípio que orientava o Estado brasileiro era o princípio da integração, da assimilação. A Constituição trouxe um novo comando, falou, não é para integrar ninguém, é para respeitar a diferença. Né? A primeira coisa que a Constituição, de fato, faz é isso, inaugura um Estado pluriétnico. E, ao mesmo tempo, ela traz esse conceito de posse indígena diferenciada. É o que nós chamamos de hermenêutica constitucional, né, da posse indígena. Tanto é que a propriedade é da União Federal, é do governo brasileiro, mas a posse, o usufruto exclusivo, é dos povos indígenas. Né? O indígena é dono da terra, mas ele não pode dispor, é um direito indisponível. Né? Ele pode usufruir de tudo que está ali, mas ele não pode jamais dispor de sua terra. Então, a gente vê que a Constituição trouxe um conceito diferenciado de posse indígena. Então, quando a gente olha para os territórios indígenas, a gente tem que olhar com esse olhar, né, da Constituição, e não com os olhos lá do direito civil, né, que regula a posse civilista. Então, esse é o grande problema dos juízes no Brasil em entender a posse indígena e a forma como os povos indígenas se relacionam com seus territórios. Sem dúvida, casos importantíssimos. Você tocou na Constituição Federal aí, né, na sua fala, e a Constituição foi um marco importante também na defesa dos direitos dos povos indígenas, mas também, como você falou, a questão da interpretação, ela pode tanto ajudar como prejudicar. Então, eu queria que você falasse um pouco dessa celeuma atual, chamada marco temporal, né, que visa um entendimento que reduziria muito os direitos dos povos indígenas se ele fosse acatado pelo Supremo Tribunal Federal numa ação que ainda está pendente lá. Com certeza. Eu, quando costumo falar do marco temporal, eu abordo um pouco o seu aspecto histórico, né? Porque muitas pessoas hoje estão acompanhando esse julgamento no Supremo sobre o marco temporal, mas costuma olhar essa tese jurídica a partir do caso Raposa Serra do Sol, que é um importante caso que foi julgado no final dos anos de 2009, 2010, né? Só que essa tese jurídica do marco temporal, ela já vem sendo ventilada há muito tempo. A Constituição Federal de 1988, ela reconheceu o direito originário, né, dos povos indígenas aos seus territórios. E desde então, já no início dos anos 90, as pessoas têm tido essa preocupação, né? Falar, nós precisamos colocar um marco, porque senão os indígenas vão querer todo o Brasil. Né? É esse o discurso falacioso que as pessoas acionam para colocar a sociedade brasileira contra os indígenas. Então, isso não é verdade. Então, já no governo FHC, nós vamos ver o marco temporal sendo ventilado. Né? À época, pelo ministro da Justiça, Nelson Jobim, ele já queria impor o marco temporal e isso não foi para frente. Então, começou lá no Executivo, né? E aí esse discurso ele migra para o Congresso Nacional, para o Poder Legislativo. Então, já nos anos 2000, nós vamos ver ali no discurso dos parlamentares, né, que são alinhados aos interesses do agronegócio, eles cobrando a necessidade de estipular um marco temporal, né, para a demarcação de terras indígenas. É justamente desse período a PEC 215, por exemplo, que foi uma proposta de emenda constitucional visando a delimitar, né, esse direito indígena. É justamente desse período, de 2007, que nós vamos ter um projeto de lei 490, que está até hoje na pauta do Congresso, que tenta instituir um marco temporal pela via do Legislativo. Mas aí, em 2009, quando o Supremo senta, né, para julgar o caso Raposa Serra do Sol, essa tese, né, essa discussão migra para o Judiciário. Então, as pessoas veem ali a grande oportunidade de cravar o marco temporal. Tanto é que quando o Supremo julga o caso Raposa Serra do Sol, em nenhum momento é falar de marco temporal. Né? O marco temporal não foi aplicado no caso do caso Raposa Serra do Sol. Mas aí os ministros veem ali, ao final do julgamento, a necessidade de estipular salvaguardas institucionais, que eles chamaram. Né? Então, é aí que entra o marco temporal, é um anexo. Né?
Então, a partir de tudo isso, que os juízes de todo o Brasil começaram a aplicar o marco temporal, né? Determinando o despejo de comunidades indígenas, anulando processos de demarcação de terras indígenas. À época, nós provocamos o Supremo, né, para dizer, ó, isso que você decidiu no caso Raposa Serra do Sol, se aplica a todos os povos indígenas ou só a Raposa, né? E aí, em 2013, o Supremo julga, né, os embargos declaratórios do caso Raposa Serra do Sol e fala, não, isso não tem força vinculante, né? Isso aqui foi apenas uma orientação, tem força apenas interpretativa, moral, né? Mas, enfim, isso, é, mesmo para dizer que não se vincula, os juízes começaram a aplicar o marco temporal. Em 2017, vem um golpe muito, muito grande contra os povos indígenas, já na gestão do presidente Michel Temer, que assumiu, né, após o impeachment da presidente Dilma, ele também estava para sofrer um processo, né, de afastamento no Congresso Nacional. E aí ele negocia com a bancada ruralista, olha, o que vocês querem para poder me proteger? E é justamente aí que eles gerem, né, um parecer vinculante 001 da AGU. Então o presidente Michel Temer baixa um parecer vinculante, obrigando toda a administração pública a seguir o marco temporal. Isso foi muito grave, porque você engessou toda a advocacia pública a seguir o marco temporal. E imediatamente a FUNAI começou a abandonar a defesa, né, dos interesses indígenas. Isso foi muito grave. Parecer 001 da AGU. O que ocorre é que, neste exato momento, o marco temporal está pendente de julgamento, né? Chegou lá no Supremo o caso Choclen, que é um recurso extraordinário, que teve repercussão geral reconhecida, e o Supremo falou, ah, não, nós vamos pegar esse caso e, a partir dele, nós vamos dar uma interpretação, né? Se o que vale é o marco temporal ou o indigenato, né? Então, são duas teses jurídicas ainda que estão em disputa no Supremo. O marco temporal é uma interpretação relativista, né? Quer dizer, você tenta reconhecer o direito que os indígenas têm apenas à data do dia 5 de outubro de 1988, que é a data de promulgação da Constituição. E para nós, a Constituição ela foi muito clara ao reconhecer esses direitos originários. Então, o marco temporal, ele, na verdade, seria um ponto em que você impediria aí a demarcação de muitas terras indígenas. E é importante que se diga que no Brasil nós temos aproximadamente 62% dos procedimentos demarcatórios ainda sem providências, né? Muitas pessoas falam, ah, os índios já têm muita terra. Não, nós temos apenas pouco mais de 35% de áreas regularizadas. Todas as outras estão pendentes de regularização. Então isso traria um impacto muito grande para os povos indígenas, traria um genocídio, inclusive, porque nós temos povos indígenas de recente contato que estão sem terra demarcada, que estão à mercê dos invasores, dos garimpeiros, dos madeireiros, né? Então é muito importante a gente ter a dimensão do que significa o marco temporal para os povos indígenas. E para as pessoas que não conseguem dimensionar a importância do problema, e marco temporal é um termo até difícil, né, de entender, você mencionou 62% das terras indígenas ainda não estão demarcadas. Se passar a tese do marco temporal, qual seria o prejuízo em termos de quantidade de terras que teriam o risco de não serem demarcadas por causa do marco temporal? Vocês têm uma ideia disso? Sim. Hoje no Brasil nós temos pouco mais de 1.200 procedimentos de demarcação de terras indígenas. Destes, 63% estão sem providências. Por quê? Porque no Brasil, a demarcação de terra indígena é regulamentada por um decreto, né? O decreto 1775. Então, nós temos várias etapas. Então, tem primeiro um estudo antropológico, depois tem a aprovação pelo presidente da FUNAI, depois nós vamos ter a declaração pelo Ministério da Justiça, e, por fim, a homologação pela Presidência da República. Então, quando a gente fala que 63% das terras estão paralisadas, elas estão em uma dessas fases do procedimento demarcatório. Nós temos terras indígenas que até hoje não foi iniciado o estudo, não tem procedimento demarcatório. Então, é muito grave isso, né? Então, o marco temporal, se for aprovado pelo Supremo Tribunal Federal,
de pronto ele vai afetar todas essas terras indígenas que estão pendentes ainda de regularização. Então, o que o governo quer fazer é uma espécie de checklist, né? No dia 5 de outubro, essa comunidade estava aqui? Não, então perdeu, né? Tem muitas comunidades que no dia 5 de outubro de 1988 não estavam em sua terra. Tinha sido removida, tinha sido despejada, né? Era uma prática constante à época pelo próprio Serviço de Proteção ao Índio e pelos próprios militares durante a ditadura militar. Então não tem como você, em muitos casos, exigir que os indígenas estivessem ali, porque eles não estavam ali porque foram forçados, né, a sair daquele local. O marco temporal, ele não tem esse efeito apenas para trás, ele tem um efeito também para frente. O que isso quer dizer? Ele, se for aprovado, ele vai permitir com que as pessoas questionem terras indígenas que já estão demarcadas, né? Nós temos um caso que chegou no Supremo, terra indígena Caiabi, né, uma terra que fica no Mato Grosso, no Pará, habitada pelos Munduruku, Apiacá e Caiabi. É uma terra demarcada, homologada, né, e com base no marco temporal, um ministro do Supremo suspendeu a homologação. Então, quer dizer, você também, o marco temporal, ele tem esse efeito de mexer em procedimentos que já estão consolidados, que já, a terra já estava homologada e, de repente, vem uma ordem do Supremo cancelando, né, suspendendo a homologação e abrindo a discussão novamente. Então, esse efeito nefasto, né, do marco temporal, ele se aplica tanto às terras que estão pendentes de regularização, quanto também ele abre a possibilidade de você questionar terras que já estão consolidadas. Então, isso daí é muito grave. Sem dúvida. E para continuar na questão da demarcação, a demarcação é apenas um dos passos para a proteção das terras indígenas, né? E ainda falta muito, como já foi explicado aqui, a ser demarcado. Mas as terras que já estão demarcadas também sofrem muito, né? Porque não se respeita a demarcação. Sim. Então eu queria que o senhor explicasse todos os tipos de ataques que mesmo as terras demarcadas estão sofrendo no momento por negligência ou até conivência do Estado em relação a esses ataques. Certo. Olha, hoje as pessoas até perguntam quais são uns dos grandes desafios, né? Inclusive do próximo governo, né, em relação a isso. De um lado, nós temos as terras que ainda necessitam ser demarcadas, nós temos muita terra ainda sem demarcação, e de outro lado, a proteção das terras indígenas já demarcadas. O que nós estamos vendo nos últimos anos, especialmente no âmbito, né, da atual gestão do presidente Bolsonaro, é uma ausência total de proteção dessas terras indígenas. Então nós estamos lidando com alto índice de invasão das terras indígenas, principalmente a presença de garimpos ilegais. Isso para nós é um fato dado. A situação ali dos Yanomami, né, que é uma coisa que eles sofreram no final dos anos 80, né, e agora estão vendo novamente suas terras tomadas pelos garimpeiros. Segundo nota divulgada pela Associação Utucara, né, que é a Associação dos Yanomami, são aproximadamente 25 mil garimpeiros, só na terra indígena Yanomami, né? Nós vamos ter também, no caso dos Munduruku, dos Kayapó, né, a questão do garimpo. A invasão não se dá só por garimpeiros, nós estamos tendo muito também o apossamento por parte de fazendeiros que estão colocando gado dentro das terras indígenas. É o caso da terra indígena Uruauau, por exemplo, da terra indígena Piterewa, no Pará, que você tem um índice muito grande de invasores que estão lá com gado, né, nas terras indígenas. Madeireiros ilegais também e grileiros. É importante dizer que nessa gestão presidencial houve uma facilitação normativa muito grande de você se apossar dessas terras públicas, né? Então a própria FUNAI atual tem atuado nesse sentido de você facilitar com que grileiros, né, se apossem das terras indígenas, então fabricando documentos, né, concedendo títulos para as pessoas. Então, de um lado, você não demarca e, ao mesmo tempo, você incentiva as pessoas a se apossarem desses territórios. Então, a gente tem observado muito isso nos últimos anos.
Além disso, é importante relembrar o que aconteceu com o Bruno e com o Dom, né? Recentemente, foram mortos, né, na terra indígena Vale do Javari, que é a terra indígena que concentra o maior número de povos indígenas isolados do mundo. A maior concentração, diversidade está ali. E eles estavam ali justamente fazendo um trabalho que era dever do Estado. Então você vai nesses locais e você vê a criminalidade presente, garimpeiros, madeireiros e até narcotráfico, né, presente. Então os povos indígenas e suas comunidades estão totalmente à mercê, né, desses crimes que são cometidos dentro das terras indígenas. Então a gente tem chamado muita atenção para esse aspecto, né, proteção das terras já demarcadas. E são, notadamente, a grande maioria terras indígenas que estão presentes no bioma da Amazônia brasileira, né, porque são justamente as terras que têm ali o interesse, né, dessas pessoas. Na semana retrasada, eu estive numa terra indígena, na aldeia dos Munduruku, né, lá no Pará. E para chegar nessa aldeia, a gente precisa pegar uma voadeira, né, um barco, 6 horas de voadeira. E eu vi uma coisa que eu pensei que nunca ia ver, né? Eu vi dezenas de balsas de garimpo dentro da terra indígena, né? Totalmente à vontade, né? Os garimpeiros atuando dentro das terras indígenas. E uma ausência total da presença do Estado, né? Então é justamente nesse contexto que nós estamos tendo muitas lideranças indígenas mortas, e não só lideranças indígenas, pessoas que atuam, né, trabalhando também com os povos indígenas, que foi o caso do Bruno e do Dom. Então, a gente tem denunciado muito isso e é uma coisa que vai ser aí para o próximo governo um grande desafio, né? Você proteger efetivamente esses territórios. Tendo em vista essa inefetividade das leis ambientais no Brasil, que é inclusive um projeto de pesquisa que a gente tem aqui no Instituto de Direito Transnacional, eu tive também nos Munduruku a semana passada e eu vi exatamente o que você está descrevendo aí, aquele garimpo enorme dentro da terra indígena, é chocante, né? Acho que foi uma das imagens mais chocantes que eu já vi na minha vida. A gente fez filmagens de drone e mostrou que o garimpo já chegou a 170 metros de uma das aldeias, a aldeia Caton, que a gente estava visitando. Entregou essa documentação toda para o procurador que fica em Santarém e que está tentando atuar para proteger essas terras, mas a gente sabe que no Brasil o direito, ele nos livros é uma coisa, o direito no chão, na realidade, é outra. A gente espera que com o novo governo isso melhore, mas pode ser que continue também. Mas, enfim, essa inefetividade do direito brasileiro é, em parte, o que levou vocês a levarem a questão para o âmbito internacional, não é isso? Vocês têm várias atuações aí no âmbito internacional, que eu acho que seria interessante você explicar um pouquinho. Sim. Não, com certeza. Essa questão do âmbito internacional é uma coisa que a PIB tem dado muita atenção. Então, a gente, especialmente de 2019 para cá, né, a gente tem incidido muito nas instâncias internacionais. Só para se ter uma ideia, em 2019, quando o governo Bolsonaro completou 40 dias de governo, nós já fomos à Comissão Interamericana de Direitos Humanos denunciar os 40 dias de governo. Em 40 dias de governo, ele fez uma destruição em massa da política indigenista no país, né? E de lá para cá a gente tem só aumentado. Então, nós temos acompanhado pelo menos três cautelares, três procedimentos que estão lá na Comissão Interamericana. Uma referente aos Yanomami, né? Uma referente aos Munduruku, uma referente aos Guajajara, né? Da terra indígena Arariboia. E mais recentemente, na verdade são quatro, né? Mais recentemente nós tivemos aí uma cautelar deferida para os Guarani Kaiowá do Mato Grosso do Sul. Então, a gente olhando para o histórico da própria Comissão Interamericana, nunca se chegou tanto caso, né, brasileiro lá. Então, agora nós temos esses casos que estão tramitando. Especialmente na questão indígena. Os casos que nós tivemos lá foi Raposa Serra do Sol, na década de 90, nos anos 2000, da terra indígena. Mas agora, em menos de 3 anos, agora chegamos com 3 casos, né? Então, são violações graves de direitos humanos.
Além disso, a APIB também, de forma inédita, levou, né, essa petição ao Tribunal Penal Internacional. Então, isso foi feito em 2021, mas nós começamos a trabalhar nela em 2020, no auge da pandemia. Nós chegamos à conclusão que era necessário, né, levar esse caso para o Tribunal Penal Internacional. E é importante que se diga que essa petição da APIB, ela abarca todas essas condições, né? Primeiro, a desestruturação da política indigenista no país, quer dizer, você inviabilizar a sobrevivência física e cultural dos povos indígenas. Então, só o fato do presidente Jair Bolsonaro dizer que não irá demarcar a terra indígena, que é uma coisa que não está submetida à discricionariedade política, né? É uma determinação constitucional, e você tem a implementação disso, quer dizer, nenhuma terra foi demarcada, nenhum procedimento andou nesse período. Então, você vê claramente uma conduta, né, no sentido de deixar os indígenas abandonados à própria sorte, né? Basicamente isso. Essa denúncia também, ela tem um recorte do período da pandemia, porque foi justamente nesse período que nós tivemos o maior índice de invasão, né, nas terras indígenas. Nós tivemos a postura do governo em negar o atendimento humanitário em algumas comunidades indígenas, inclusive proibir em alguns casos, no caso Terena, houve a proibição de ingresso dos Médicos Sem Fronteiras, por exemplo, na terra indígena. Então você tem uma conduta muito grave que faz com que os povos indígenas de fato sejam exterminados. E um outro aspecto que tem presente aqui também nessa denúncia é o crime do ecocídio, né? Então, para nós está muito claro que toda essa política, ela não afetou só nós, humanos, né? Não só nós indígenas, mas afetou os rios, os lagos, a floresta, os animais e os seres encantados que habitam esses espaços. Então, a APIB tem chamado a atenção para a gente proteger também toda essa dimensão que, às vezes, no mundo jurídico, né, é descartado. Mas a gente tem defendido, inclusive, o direito dos nossos ancestrais, né, dos nossos encantados que habitam esses territórios. Então, a gente tem levado, e nós levamos nesse sentido a nossa petição, para reconhecer também esses outros sujeitos de direito. Então, nós fizemos esse protocolo no dia 10 de agosto, né, de 2021, e foi justamente internacional dos povos indígenas, né, para a gente justamente cravar ali esse marco importante. E a gente tem agora, né, nessa visita aqui à Europa, a missão de estar divulgando, né, essa petição no tribunal, porque a gente entende que tem elementos suficientes para você instaurar o procedimento, né? E dizer também que mesmo o presidente Jair Bolsonaro não sendo reeleito, né, e a gente tem uma nova possibilidade, né, de diálogo com o governo, a gente entende que ele tem que ser, sim, responsabilizado pelos seus atos. Isso para nós está muito claro. Não é possível a gente deixar tudo o que aconteceu contra os nossos povos e comunidades sem uma responsabilização. Então, a gente tem cobrado isso em âmbito interno no Brasil, mas cobrado também no âmbito internacional. E uma das cobranças é justamente o caso que está no Tribunal Penal Internacional. Muito bem, você mencionou que o presidente Bolsonaro não vai, não foi reeleito, né? Então não vai estar aí por mais 4 anos, o que eu imagino e sei que os povos indígenas em particular é um alívio tremendo, embora seja um alívio para o mundo, né? O genocídio indígena no Brasil, ele afeta todos, é um ecocídio, como você também já falou. Então, para terminar, eu gostaria que você dissesse quais são as perspectivas dos povos indígenas com o novo governo. Então, nós estamos bastante esperançosos, né, com o governo Lula. A gente, inclusive, trabalhou, né, muito para que essa eleição acontecesse nos territórios, andando, né? E eu tenho certeza que a gente não aguentaria mais 4 anos de governo Bolsonaro, né? A gente não saberia mais o que fazer se isso acontecesse.
Então, já era uma promessa de campanha, o presidente Lula esteve conosco no acampamento Terra Livre e ele lá já tinha anunciado o Ministério, né, dos Povos Originários. E agora, como um dos primeiros atos, né, da equipe de transição, foi publicar uma portaria, e nessa portaria consta lá, né, o Ministério dos Povos Originários. Então, nós estamos bastante esperançosos com a possibilidade de ter pela primeira vez, né, um ministério específico, né, voltado para os povos indígenas. E nós queremos participar. Então a gente já constituiu um grupo de trabalho da APIB, e esse grupo de trabalho já está, né, fazendo reuniões durante a semana para oferecer subsídios a este ministério. Então é preciso abordar a questão territorial, né, como demarcação e proteção das terras já demarcadas. Um outro aspecto que é muito cobrado nas comunidades é a questão do desenvolvimento sustentável, né? Então isso é importante a gente pensar alternativas econômicas que respeitem o modo de vida dos povos indígenas e que esses projetos eles partem a partir das potencialidades locais. Né? Não é que os povos indígenas querem, por exemplo, ser do agronegócio, né? Como o presidente Jair Bolsonaro queria. Ah, os índios têm que ser do agronegócio. Não, a gente precisa entender que cada povo tem ali suas prioridades e sua forma própria de lidar com seus territórios. Então são essas possibilidades locais, né? Potencialidade cultural de cada povo que tem que ser identificado e tem que ser fortalecido, né? Isso para nós está muito claro. Tem a questão da retomada da educação escolar indígena, bilíngue, especial e diferenciada, né? Com respeito à nossa língua, com respeito à nossa cultura, com respeito às nossas tradições. Um grande gargalo é a saúde indígena, né? No Brasil nós sabemos que existe um subsistema de atenção à saúde indígena e esse subsistema ele está dentro do Ministério da Saúde, ele é vinculado ao SUS, só que ele é responsável apenas para o atendimento de baixa complexidade, né? Então, quando o caso se torna de média e alta complexidade, esse indígena ele entra no SUS normal, né? Então, a gente vê que um dos principais gargalos está nesse estabelecimento de contato, né, entre o subsistema de atenção à saúde indígena e o sistema do SUS. Então, tem muitos indígenas que, às vezes, morrem, né, esperando um exame ou um remédio, né? Porque o que a gente vê é que não tem aí uma... Isso ficou muito claro durante a pandemia, né? Você não tem, de fato, um diálogo efetivo entre o subsistema e a prefeitura local, o subsistema e o Estado, né? Então, a gente precisa ver formas de você melhorar esse diálogo institucional, eu acho que isso também vai ser um dos grandes desafios, né? E, por fim, o enfrentamento à crise climática. A gente tem deixado bem claro que sem os povos indígenas não é possível enfrentar. A gente não fala nem mudanças mais, né? A gente fala crise climática, porque isso está posto, isso já está afetando os nossos territórios, já está afetando o modo de vida dos nossos povos. Então, é preciso incluir os povos indígenas nessa agenda. Né? E eu acredito que o Ministério dos Povos Originários tem que ter ali um espaço também para lidar. Né? E quem ganha com isso é o Brasil. Né? Quem ganha com isso é o Estado brasileiro. E é importante aproveitar essas potencialidades dos povos indígenas. Acima de tudo, o que a gente vê é que a gente está resgatando a nossa autoestima, né? Os povos indígenas foram muito judiados nesse governo Bolsonaro e eu acho fundamental essa atenção que o governo Lula, neste momento, tá dando, né? Uma atenção específica por conta desse sofrimento, mas também pelo enfrentamento que nós fizemos. Eu não tenho dúvida que um dos movimentos sociais mais ativos que tiveram nesse período fomos nós, né? Indígenas, por meio de nossas organizações, por meio da APIB. Durante todo esse tempo, desde o primeiro dia que o governo Bolsonaro tomou posse, nós fizemos ali o nosso enfrentamento. Mesmo sabendo de todas as dificuldades, a gente não abaixou a cabeça em nenhum momento, né? Então, isso para nós
foi muito importante que nós somos povos de resistência, né? Então, foi isso que os nossos ancestrais deixaram para nós. Dom Eloy, parabéns pelo trabalho. Eu desejo todo sucesso nos próximos 4 anos. Muito obrigado. Eu que agradeço. Essa cópia eu vou deixar com você. Obrigado. Estava cobiçando. Ah, muito bom.